Fica quieto, você é bolsonarista. Não adianta reclamar. Não adianta. Não adianta. Não tem razão pra você. Bolsonaro fez. Você ainda apoiando o cara? Bolsonarista. Não adianta não, cara. Fica bravo não. Não conversa. Você votou nele. Votou não? Ô, bolsonarista. Ei, bolsonarista. Tá, você votou. Tá aí, não é no cara só porque a razão tá cara. Tá cara a razão. Você votou no cara. Não adianta reclamar pros outros. Você votou no cara, velho. Seu palmeirense. Não tem mundial. E é bolsonarista ainda, vai ajudar. Acabou.